Sabe, depois a gente tira essa luva, sabe? Vem devagarzinho, tá pra cada linha. Acerta. Lá dentro da linha, cacete. Tá na linha. Que é isso, juizão? Marca a cabeça. Tem que fazer isso aí agora, né, juizão? Não inventa, né, juizão? Ajeita a bola, sabe? Ajeita aí. Vai se apitar, juiz. Vai se apitar, juiz. Porra, cara. Vai chorar não, viu? É profissional, é pra onde, velho? É pra onde, velho? É pra onde, velho? Não, porra!